E aí, gente, hoje a gente vai ensinar como fazer uma máscara ninja. E esse vídeo vai ser assim. Hoje a gente vai com essa camiseta aqui normal só. E a gente vai colocá-la na cabeça. E a gente vai fazer assim. E amarra aqui. Peraí, deu um erro aqui. Agora foi. E a gente vai amarrar aqui. E falta mais uma coisa. Isso. Vai fazer assim, ó. Pá, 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 pá. Então, se você gostou desse vídeo, tchau!